aí, galera, beleza? Bem-vindo aí, Tutoriais, Robson, Jão, grande Jão. E aí, Lúcio Player, quanto tempo, mano? Salve, brother. De boa? Fiz uma livezinha rápida à noite aí hoje. Tranquilão, Robson. Ah, de boa, João. Eu tô fazendo umas levezinhas aí, meio que aleatória, tá ligado? Não tem nada muito definido não, cara. Nunca mais vi você pelo Fortnite, mano. Pois é, eu dei uma parada no Fortnite, cara. Tô com a minha conta encostada lá, velho. Um monte de skin, um monte de coisa arada lá. E a conta tá encostada. Volume da música tá bom assim, galera? Eu só vou deixar a música até a hora que começar o jogo, beleza? Piazada tá de boa, cara. Graças a Deus, cara. O molequinho já dormiu, mas o mais novo e o velho saiu com a vó. Daqui a pouco tá na área. E vocês, como é que vocês estão, hein, galerinha? Tá suave? Bacana, mano. É isso aí, galera. Vamos voltar com as lives aí, velho. Ah, eu gosto de fazer live, velho, tá ligado? Sei lá, mano, e tem vocês aí também, a galera que curte o meu canal, tá ligado? Porra, é massa, mano. Sou de Curitiba, sim, Delor. Sou aqui da região metropolitana, aqui de São José, mano. Ah, eu levei strike, mano. Vou fazer o quê? Vou ficar colocando... O nome da música é Boys and Girls, do Nicolau Marinho, velho. Nicolau Marinho, Boys and Girls. Troquei. Boys and the Girls, Nicolau Marinho, SoundCloud. Aqui, ó, vou colocar aqui pra você. Cara, esse cara apavora, mano. O cara não tem uma música paia, rapaziada. Na moral, mano. A sonzeira do cara é coisa fina, elegante, cara. Aí, ó. Quem quiser curtir o sonzinho dele, aí, ó. Aparece em algum lugar. Ah, mas eu tava desanimado, cara. Pô, Cara, pode ver, cara, a alegria de um streamer, cara, é fazer live, cara. Se você não, se você não tem condição de fazer live porque você tomou um strike, mano, você não, nem quer aparecer, cara. Ui, aí, Starhold, como é que você tá, meu querido? Seja bem-vindo aí, brother. Deixa eu colocar o som do jogo agora de novo. O streamer, se ele não pode fazer live, ele fica triste, cara, na moral, mano. Bora lá. Amor, deixa acesa lá, fazendo um favor, senão fica muito escuro aqui. O quê? Eu tô fazendo uma live aqui. Pode ser da cozinha. Ficou muito ruim, galera? A iluminação? Assim? Ficou muito ruim? Então, Star, eu tava, tipo assim, eu tinha falado pra galera que quando alcançasse os R$150 ali pra ajudar na net, eu ia fazer o sorteio, tá ligado? Mas eu tava pensando, cara, que tipo, não ia ser muito justo com a galera que sorteou, tá ligado? Então eu vou fazer o seguinte, cara. Vou fazer assim, ó. A partir de R$5, cara, que a pessoa doar, ela vai ganhar um número, tá ligado? Por exemplo, o Starhold doou R$5, tá ligado? Tum. Eu vou lá, vou dar o número 1 pro Star, tá ligado? Vou abrir um bloco de nota aqui, vou colocar o número 1, vou colocar o Star. Aí a pessoa doa R$10, vai ganhar dois números, tipo, tá ligado? Aí vai ser sequencial, tipo, 2 e o 3. Aí eu vou marcar lá, tipo, Star Road 2 e 3. Aí chegando nesses R$150, cara, eu abro uma live aqui, bem bacana, tá ligado? E coloco os números, faço que nem aquele sorteio que eu fiz daquela outra vez.
E sorteia o número. Aí o número que cair vai estar o nome da pessoa do lado. Acho que é mais justo, cara, com o pessoal que vai estar contribuindo, tá ligado? Com o canal, mano. Eu sei que muitos não têm condições, né, de contribuir, mas também não posso ser tão injusto assim, tipo, a galera do outro, tá ligado? E eu pegar e sortear pra todo mundo, né, cara? Sei lá, eu acho que não seria justo, né, cara? E eu tava pensando muito nisso hoje. Muito bem, obrigado por essa pergunta aí, o Star. As doações podem ser feitas via Streamlabs, né, cara? Por enquanto. Que é a ferramenta que eu tenho agora, que não tenho o Superchat liberado ainda, né? Porque todo mundo sabe tudo que aconteceu, né, galera? Mas é isso aí, mano. Espero. Conto com a colaboração de vocês, cara. Tamo junto. Espero que vocês tenham entendido aí. Tá bom o volume do jogo, galera? Dá pra escutar os passos do carinha, tudo bonitinho. Alguma coisa aqui. E você, Star, como é que tá, meu querido? É, tipo, acho que é pra não, sei lá, pra evitar, tipo, daí a galera fica meio chateada, né? Tipo, ah, eu dei, tipo, tá ligado? Daí os caras. Tipo, daí é pra evitar, tá ligado? Daí. Eu tava pensando isso hoje, tá ligado? Porque eu tinha falado na live da tarde que quando chegasse nos 150 pra ajudar pra na internet, eu ia sortear pra todo mundo, né? Mas daí depois eu comecei a pensar bem e falei, cara, acho que não vai pegar muito, muito legal, né, velho? Mas o bom é que a galera aqui é bem madura, né, cara? A galera entende bem aqui, a gente não tem muita. Não tenho muita preocupação, né, cara? Porra, depois equipar tudo, cara. Não, vou querer vir, colocar X3 nela. Isso aqui eu vou jogar fora. É, esses dias eu apareci na live do Star, lá, cara. Ah, eu tava desanimado, cara. Até de aparecer na live da galera, mano. Sério. Tava sem ânimo, pô. João? É, bom, aqui eu já. Nossa, acho que eu vou ver que tá essa safe, cara. Meu amigo. Não, ainda não, cara. Tô meio perdidão aí, cara. Ainda assim, tô pensando aí, cara, o que eu faço, cara. Não sei se eu começo a dar uma ripa aí, cara, de motoboy, ou se eu volto a mexer com os imóveis. Sei lá, cara. Eu tô parado aí, galera, tá ligado? Paradaço, mano. Mas logo, logo tudo se ajeita aí, cara. Longe, cara, não tem um carro aqui, cara. Acho que é o próximo asfalto aqui. Meu amigo, velho. Então, galera, coloquei o netboot de novo aí, tá? Os comandos que tem até agora é não sei se tá funcionando, cara. Exclamação Discord, exclamação Facebook, exclamação sorteio PUBG, que eu vou ter que arrumar, né? Exclamação donate e exclamação capa. Exclamação capa é CAPA, tá ligado? Mas acho que eu vou mudar pra KPA, capa com K, porque a galera já tá ligada já. Ó, oh, reconfigurei o notebookzinho aí, ó, cara. Você tá louco? Agora é só ir adicionando os comandos lá e já era. A Mia deu uma ajeitada pra mim no Discord hoje. Tava virado um saci. Seu Nandinho, né? Boa. Só vou jogar o outro mapa, galera, na live agora. Esses mapas aqui, cara, é. Tipo assim, eles são muito grandes, cara. Daí você fica meia hora correndo e lá na frente você morre pro primeiro cara, velho. Colocou o capa. Esse comando ficou top, cara. Quero lutear essa aqui, não sei porquê, cara. Não tem, nunca tem nada aqui dentro, cara. Preciso de uma placa de vídeo, galera. Tô na merda, velho. Morri.
Eu tô com o processador bom, cara, e a placa de vídeo ruim. Antes eu tinha placa boa e processador ruim. Cara, minha vida é desse jeito, galera. É dois extremos, tá ligado? Nossa, cara, não queria aqui passar no meio dessa cidade aqui, porque vai ter um monte de negro aqui. Acho que afinal, Renan, você descobriu o que aconteceu? Não, consegui descobrir ainda, cara. O canal foi deletado, cara, eu acho, cara. E não, o que que deu, velho? O nenenzinho tá dormindo. Só um pouquinho, pessoal. Só um pouquinho, rapidão, rapidão. Pronto, galera, voltei, voltei. É, então, cara. É foda, velho. Ô, como que você conseguiu adicionar comando lá, ô João? Você tem a parada lá do meu notebook? Você tem a senha lá? Não habilitou, criança. Como assim não habilitou? Pra qualquer pessoa criar a hora que quiser? Ah, sim, não. Eu acho que não, cara. Sabe quando você sente que você vai levar um sapeco, velho? Os caras já estão tirando lá, velho. Meu Deus do céu. Ah, pros mods eu posso? Ah, beleza, então. Depois eu. Se quiser, depois eu vejo como é que faz, daí eu habilito lá. Sabia que dava, não. Deixa os caras que já passaram aqui, pô. Já passaram. Ah, pode crer, beleza. Beleza, João. Valeu. Capa 2 aqui vacilando. Cara, esse lugar aqui é ruim pra carro, hein, velho. É um milagre se eu achar um carro. Hein? É bem fácil, eu pensava que era difícil, cara. Daí eu pedi umas dicas lá pro Insanity. Deixa eu só fechar um bagulho aqui pra melhorar. Fica aí. Pedi umas dicas pro Insanity, cara. E é bem facinho, cara. Não tem segredo não, bicho. Uma mina aqui. Pegar essa XC, né, cara? Às vezes pode me ajudar lá na frente. O kit é bem facinho. Eu pensava que era difícil, cara. Mas é que você tem que clicar no bagulho lá escrito Join the Channel, alguma coisa assim. Daí libera um link. Daí você vai nesse link e coloca o notebook como mod do canal. Aí é bem facinho, cara. Pô, galera, eu tô querendo aquele jogo lá que os caras lançaram agora. Aquele jogo chamado Scum. Cara, que jogo massa, velho. Só que tá 37 pila na Steam, cara. Eu coloquei na minha lista de desejos lá, né? Quem sabe alguma alma caridosa me abençoa. 37 pila, cara. Scum, galera, o nome do jogo. S-C-U-M, cara. Muito massa. Oh, e aí, G4K? Beleza, Guilherme? É Guilherme, né, mano? Beleza, Guilherme? Como é que tá, mano? Firmeza, meu brother? Seja bem-vindo aí, cara. Tô on, mano. Se quiser entrar no lobby pra nós fechar aquele duo aí. Tô jogando.
Gabriel? Ah, é Gabriel, Gabriel. Foi mal aí. E aí, Pochex, beleza? Ué, por que que você não tem mod aqui no canal, Chiloembo? Que coisa, cara. Eu fui ver ontem, eu não tô mais inscrito no teu canal, não tava mais inscrito no canal do Jogatina, não tava mais inscrito no canal do Hashiro da última vez que eu vi. Cara, o YouTube tirou um monte de inscrição minha, cara. Deixa eu ver aqui o bagulho do Chiloembo. E aí, Chiloembo, beleza? Boa noite, cara. Eu vi ontem que você tava fazendo uma live lá. Com umas paradas tipo de mímica, né? Até peguei aquele canal lá do seu... Pera aí, só um pouquinho, Chilo. É, já volto ainda, vou colocar o celular pra carregar, boa live. Ô, valeu, João, é nóis. Minha mãe quer um salve, Larissa Cordeiro. Bom, um salve pra você, Larissa Cordeiro, irmã desse moleque aí, moleque gente boa. Então, Chilembo, eu até vi, peguei aquele link daquele canal lá que tava rolando a trilha sonora lá, achei massa, cara. Achei legal a trilhazinha sonora lá. Até deixei nos meus favoritos aqui, pra dar uma diversificada. Não era mímica, era tipo uma parada que você tinha que acertar as palavras. Que você tinha que acertar. Não, tinha que fazer uma pergunta, perdão, desculpe. Tinha que fazer uma pergunta e você respondia com sim ou não. Aí tinha um placar lá. Aí tava lá a galera, o Dominix, o Salomão, cada um tava com um ponto. Não era mímica, perdão. Tô na Disneylândia. Cara, por que que eu tô luteando aqui, cara? Na moral, velho, nada a ver. Mas olha aqui. Ih, eu vou morrer, galera. Agora é tempo, né? Não achei carro, nada. Cara, morrer pra safe, velho. Aí é zoado, hein? Morri pra safe, cara. Não acredito nisso, mano. Eu morri pra safe. Será que dá pra chegar lá, cara? Bom, vou tentar, né? Tem mais umas bandagens aqui, eu acho. 10 bandagens, talvez dê. Dá sim. Best Light! E aí, Level Troll, quanto tempo não assisto sua live? E aí, Best Night, beleza? Boa noite, seja bem-vindo aí. Eu não tava fazendo live, cara, tinha tomado um strike aí, fiquei 3 meses sem poder fazer live. Aí já viu, né, meu brother? Um carrinho ali, Salvador. Não vou pra aula? Você não vai pra aula amanhã, velho? Ô, beleza, dá pra nós jogar aí, velho. Dá pra nós jogar. Vamos treinar aí, cara, treinar esse duo aí. Daqui uns dias nós estamos nos campeonatos aí, cara, nos camp aí. É, não sei até que horas que eu vou, mas eu vou dar uma esticada então, já que você não vai ter aula amanhã, cara. Nossa, 14 segundos já pra começar a fechar de novo. Muito troll, cara. Nossa, esses mapas aqui, cara, comprido. Muito troll, cara. Ô, como é que tá a live aí, galera? A imagem tá boa, cara? Eu mexi na minha placa de vídeo lá, tentei colocar umas cores mais vibrantes, cara. Pra ver se dava uma... Deixava mais viva um pouco a imagem. Eu tava achando que tava muito fosco, cara, tá ligado? Tá boa a imagem agora, cara? Tipo, tá. Dá pra assistir a live de boa, galera? Tá dando pra assistir de boa? Live de boa? Beleza, cara. Tá boa? Valeu, Chilembo. Eu andei mexendo umas... Quando eu tinha minha 1060, cara, eu mexia naquele NVIDIA Experience, né? Que dava pra você mexer... É, você regulava assim, tipo, tinha uma escala. Porra, agora é, como essa placa ela é AMD, né, e ela é bem inferior, eu nem sei mexer direito, cara. Mas eu consegui fuçar, achar umas paradas lá, tipo, pra deixar mais vibrante um pouco as cores, porque o PUBG, ele tem um... Ele é meio apagado, né, cara, sei lá. Oh, beleza, já tô na safe, cara.
Ixi, cara, já passaram aqui, cara. Acho que dá pra aumentar o bitrate, tá um pouquinho só granulada. Tá um pouquinho granulado? Deixa eu ver aqui. Verdade, cara. Será que deixa eu ver quanto é que tá? Eu vou. Esse granulado também, ó, às vezes, estilo. Eu vou aumentar um pouquinho, cara. Vou aumentar. Eu vou colocar 3.200. 3.200. Vou colocar 3.800, que eu sempre coloco 3.800. Esse granulado, estilo, é normal, cara, do PUBG, cara. Ele não renderiza direito, tá ligado? Ele não renderiza direito, tá ligado? Eu deixei a live cravada, o jogo cravado em 60 FPS pra não ficar dando muito drop, tá ligado? Porque se eu deixar ele no ilimitado, ele roda em a cento e poucos. Só que ele dá muito drop, cara, porque força demais a minha placa. Então eu ativei a sincronização vertical, aí fica cravado em 60 ali, ó. Mas valeu pelas dicas aí, galera. Aumentei um pouco lá o bitrate. O PUBG, cara, ele tem um problema sério de renderização, cara. Daí quando você faz live, cara, é um pouquinho complicado. Mas se Deus quiser vai dar tudo certo. Em breve eu pego outra placa aí, cara. Essa aqui já tem, né? Pô, já fechou de novo, cara? Nossa, olha onde fechou, meu amigo. Nossa, o cara tá de M24. Ai, ai, cara, o cara tá atirando em mim aqui, ó. Cadê meu carro, velho? Vou pegar o carro e vou vazar daqui, mano. Não dá pra ir de a pé, não. Minuto 34. Melhorou? Ô, oh, beleza, então, estilo. Valeu, cara. Valeu pelas dicas. Eu aumentei pra 3.800. Meu upload é de 6. Agora vai aumentar pra 10. Cara, não consegui ganhar nenhuma solo ainda, cara, nesse jogo, cara. Meu Deus, cara. Como é que eu vou fazer, cara? Ah, vou ter que achar um barco aqui, amigo. Cara, tem 25 vivos ainda, cara. Olha o tamanho da save. Galera, se eu não achar um barco, eu tô morto. Vai, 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 cara. Vamos, Jeep, desgracenta. Acabou a gasolina, velho. Não! Não! Não acredito, cara. Jack Hatsuki! E aí, Jack Hatsuki, beleza, velho? Não, não tá nada não. Cara, se eu não achar um barco aqui, eu tô no bico do urubu, mano. Meu Deus, cara. Ah, eu tô meio perto da safe aqui, ó. Se eu conseguir chegar na água. Ah, beleza. Chegar naquela quina ali, vou nadando o resto, né? Tô bem, Jack Hatsuki, e você, cara? Obrigado pela presença, hein? Deixa eu ver uma coisa aqui rapidinho. Boa, galera. Vamos lá, vamos lá. Tem um cara aqui em cima, mano. Agora eu não consigo subir. E aí, tio Wolf, beleza, mano? Como é que você tá? Ó, o cara ali, ó. Ó, o cara ali, pô. Caramba, cara, quase morri pro cara ainda, mano. Como eu sou burro, cara. O que esse cara tem aqui? Capa 2, eu também tenho. M14, né? Ih, fodeu. Morri, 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 galera. Morri, morri.
Tem jeito não. Ah, cara. Talvez não, galera. Talvez não. É boca do. Como é que tu fala mesmo? Boca de chouriço? Boca de chouriço. Nossa, o cara nunca esperava, mano, que eu ia sair daquela pedra ali, hein, galera. Na moral. Nossa, tá tirando muito, cara. Tá doendo demais. Vai, vai, vai. Mais uma só. Oi, aí, buga, meu querido. Como é que você tá, meu brother? Tranquilo? Bora, time. Ixi, já era, cara. Morri, cara. Boa noite, buga. Seja bem-vindo aí, velho. Nossa, velho. 1 minuto e 15 pra fechar a próxima save. Do lado que fecha lento. Entendi bem que eu tô pelo lado que fecha lento, cara. Buga mitaço. E aí, buga, como é que tá, mano? Tranquilão? Caramba, 49, ainda bem, cara. Vou pra onde agora, meu Deus do céu? Oi, aí, Insanity, beleza, cara? Salve, meu querido, bem-vindo aí, cara. Chegando agora da aula, aí sim, cara. O cara matou o cara. Ó, se eu escuto o tiro, daí já aparece ali, ó. Sombrate, matou não sei o quê. Ué, eu tô de boa, buga. Tô tranquilo, cara. No caso, eu sou professor. Ah, que massa. Você dá aula do quê, ô Insanity? Cara, os caras vão me matar, velho. Os caras não vão deixar eu nadar até ali. Aula de música, oh, aí sim, cara. Aí é bonito. Eu toco violãozinho também, mas só o básico, velho. Só aquelas cifrazinhas, tá ligado? Aprendi sozinho também, cara. Só naquelas revistinhas, cifra e tal. Eu tiro música de ouvido também, mas. Tipo, não sou nenhum profissional, não, cara. Só por hobby mesmo. Vamos, vamos, vamos. Também sou professor, ó. Lá vem trollagem, mano. Ó a boca de chouriço aí, ó. Já vai falar asneira, mano. Quer ver só? Cara, o cara vai esperar eu chegar até lá, velho, pra me matar esse desgraçado, cara. Mas eu tô bem feliz, hein, galera, que eu voltei a fazer as lives aí, cara. Pô, eu gosto, cara, de fazer live, mano. Na moral, velho, eu gosto de fazer. E eu aprendi algumas coisas aí, cara, com algumas situações que aconteceram. E isso me fez crescer bastante, cara. E bola pra frente, né, mano? Vamos que vamos. Só não pode me matar agora, bicho. Pelo amor de Deus, cara. Eu quero chegar ali na moralzinha ali, ó. Bem naquela quina ali, ó. Do Pier Rila. Nossa, o pau tá atorando ali na frente já. É, agora dá pra mergulhar, né? Boa, boa, boa. Bem lembrado, Insanity. Faz 2 meses que eu tô dando aula. Nossa, amigo do céu, eu tô na safe ainda, mano. Pô, se fechar pra mim é. Se fechar pra mim é God, hein? Ah, eu vou ficar mocado aqui, mano.
Mobile às vezes fecha na ponte, é uma bosta. É, então. Você viu onde é que fechou, cara? No Miramar, uma vez, tava assistindo a live do Neto. Fechou bem na ilha lá, cara. Tá ligado, né? Que tem uma ilhazinha assim. Tipo, não aquela ilha onde tem a prisão. Uma outra ilhazinha assim que nunca tem loot nenhum lá, cara. Ah, eu vou camperar, velho. Não tô nem vendo. Pô, jogo, nunca fecha pra mim, cara. Pelo amor de Deus, me ajuda, cara. Tô fazendo live, cara. Vou ganhar essa primeira, pô. 7 vivos, cara. Minuto e 30. Fudeu, fudeu, viado, fudeu. Olha, tá andando, que louco. Quarenta segundos. Ah, não vai dar, cara. Eu vou morrer, velho. Ah, ele não sobe aqui. Sobe aí, viado. Vamos, vamos. Meu Deus, amigo. Que aflição, cara. Como é que tá meu colete 2? Ah, tô de colete 1 ainda. Vou pegar esse colete 2 aqui. Se tiver vitória só, hoje eu devo uma donate. Ih, agora que eu não vou ganhar, porra. Agora você me apavorou, velho. Os caras já... Não, os caras tá muito bem posicionados, galera. Eu vou ter que dar a cara aqui na próxima. Próxima safe, pô. Olha, os caras estão se matando na granada. Caramba, velho. E aí, Cariato 57, cheguei, é nóis, mano. Seja bem-vindo. Ah, eu quero ganhar, né, cara? Mas... Alexandre Ward Oliveira. E aí, mano, beleza? Sete segundos. Bom. Caralho, viado. Que spray, meu amigo. E agora, cara? Eu vou tentar pegar esses bagulho ali, velho. Foda-se. O bagulho. Fudeu, foi, vai, vai, vai. Ai, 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 não. Ah, velho. Tinha outro desgraçado ali. Onde que esse cara tava, mano? O cara só foi esperar eu ir no loot. Mas a hora que eu fosse andar ali pra frente também, eu acho que ele ia me matar do mesmo jeito. Vamos ver. Ah, cara.
Ó, ele só tava esperando, cara. Ele viu eu matando o cara, ficou esperando ali, ó. Nossa, cara, que vacilo, meu amigo. Quase consegui chegar atrás do caminhão, cara. Marquei, né, de ver. Mas do mesmo jeito, ele tava me flanqueando ali. Ah, mas valeu a experiência, né, rapaziada? Agora eu vou jogar um duo aí com o meu amigo. G4, Piazinho joga bem, cara. Me carrega, mano. Galerinha que tá chegando aí, não esquece de deixar o like, tá? Quiser entrar no nosso grupo do Discord, segue o link aí, ó. Junto com o nosso querido Nightbot. Cadê? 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 Aqui, ó. Chegou. Fala, meu querido. Deixa eu só abrir o microfone aqui, senão ele não me escuta. Salve, porra. Salve, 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 Polarista salve. Cordeiro. Salve, meu querido, beleza? Vai jogar squad Salve, Larissa Cordeiro. Jogar squad FPP, mano? Squad FPP ou vamos jogar duo? Tanto faz, mano. Bora, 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 TPP, mano. Você que sabe, mano. Muda aí então. Tá squad FPP? Acho que é você que muda, você que me convidou. Cadê aquele Free Fire? Ô, cara, eu baixei o emulador hoje. O Nox. Aí eu tô vendo aqui como é que tem que configurar certinho, né, Alexandre? Mas vai rolar, cara. Tem que pensar que quando a safe é pequena. Não vai estranho, né? Tem que pensar que quando a safe é pequena, os caras conseguem se resistir. Tá, sim. É, então. Foda, mano. E aí, meu guerreiro, tudo certo contigo? Tudo certo, e você, mano? Não vai pra escola amanhã, não, viado? Esse aqui de Free Fire, eu não sei ainda, Alexandre, que nem eu te falei, cara. Eu nunca fiz live com emulador, tá ligado? Então eu tenho que fazer alguns testes ainda, porque o Free Fire tem que ser, eu tenho que baixar, eu tenho o emulador agora. Eu tenho que configurar certinho para transmitir, ver o quanto de processamento que eu tenho que mandar para ele para fazer uma live com uma qualidade boa, né? Porque o gráfico do Free Fire é horrível, né, cara? Meu Deus do céu, cara. Você tá maluco, velho. Aí tem que fazer um negócio bem feitinho, cara. Eu não gosto de fazer as coisas meia boca, tá ligado? Nossa, deve ser fio pra caralho. Não, porque seus cursos é tudo meio doido, cara. O Não, quê? não, não, aquele Nelson lá, pelo amor de Deus. Quem me ajuda? 80 inscritos. Pô, careado 57. Mano. O level. Não pode fazer divulgação na minha live, tá ligado? O level, troll. Fala aí, brother. Ô, mano, tu falou que tinha feito mexido nos bagulhos da Nvidia, né? Eu mexi na parada da AMD. Eu também mexi nas paradas que deixa a corzinha mais nítida, os bagulhos que eu usava antes no CS, eu lembrei disso e foquei. Daí, quando eu tinha acabado de fazer isso, tu falou uns bagulhos da Nvidia, eu falei, caralho, olha o karma. É, então. Mano. Pro Light, tá com um gráfico melhor que Free Quer, Fire. quer, quer, quer. Não sei se eu vou jogar PUBG ou se eu vou jogar Free Fire. Aonde, viado? Cadê? Cadê? Aí? Pode ser aqui, pode ser aqui. Aí? Tem certeza aí, mano? Não quer esticar pra Ô, cá? Charlizinho, Charlizinho, Charlizinho. Você que sabe, beleza. Vamos lá. Pode ficar pra cá, pode ficar pra cá, pode ficar pra cá. Bora esticar pra cá? Bora, bora. Pra fazer live de Free Fire? Ah, eu não, não. Cara, eu vou fazer uma live porque eu prometi pra um cara aqui, eu vou fazer uma live, vou jogar com ele um pouco, tá ligado? Ah, não, sim, né? Tu avisa que eu baixo o emulador no PC e joga tudo nós três, pô. Beleza, então. Dá um público do caramba, Pia. Lota a live, velho. Ah, sério? Eu tô ligado aqui no mobile, o maluco. Ele tinha 32 inscritos. Ele foi fazer live, aí eu fui lá e compartilhei a live do Facebook dele, que era um amigo meu. Chegou umas 300 pessoas na live. É, então. Caso que meu geral já foi Fire, né, mano? Daí queria ver. É, Vai jogar pra caralho. porque no celular tem bastante gente que joga, né? Daí a galera quer. É quando o moleque joga bem ainda, meu Deus. É, então. Por isso que eu sofro, cara. Eu sou muito ruim, cara. Mas mesmo Eu assim, faço ainda. cinco doce. Mesmo assim. Opa, tem um cara aqui, tem um cara aqui, tem um cara aqui. O cara Tá caiu. ligado, é Deixa eu vivo. ver. Qual caso que ele vai cair. Eu vou matar ele no soco. Se meter no seu bigode. O que tá falando, mano? Aqui, aqui, ó. Aqui. Opa. Dois. Confia, porra. Foi no soco, mano. Foi no soco. Nem fudendo, tá dando Tô falando, vai lá ver na live lá. O cara ainda pegou. Nem fudendo. Engatilhou a Uzi ainda, cara, desgraçado. Tô vendo, tô vendo, tô vendo. O amigo dele vai ficar bravo, cara. Que?
8, 9, 10. Eu tô pegando a malícia desse jogo, velho. Se eu vejo que vai dar tempo, mano, eu não espero, eu nem espero, mano. Eu já vou na bota do cara, já falo, vou matar no soco. Vou nem deixar pegar a arma. Se foda, né? Se morreu, morreu feliz, hein, velho. Vou pegar essa escada aqui. Hã? Tô pegando uma arma aqui, cara. Tá, ó, lembra que eu disse, né? Tu matou ele e tal, fica esperto. Tu teve que finalizar ele, ele queria. É, eu tive que finalizar ele. Então, mas que eu vi. Então, mas. É, né? Mas só que quando eu. O que que eu vi? Eu só vi ele caindo. Você não viu, você não viu ninguém caindo, não? Opa, parece não, que eu tava escutando. Caindo, mas olha ali, olha ali, ó. Ó, o amigo dele tá ali, ó. O amigo dele tá ali, ó. Dei um de 12 no amigo dele. Ah, tomei. O amigo dele tá aqui, ó. Pra cá do muro. Ó, lá. Lá na ponta. Putz. Tô sem munição, velho. De boa. É amigo dele, é tamo aquecendo. Jogava até pouco tempo Pug Mobile. É, então, eu não sei o que eu vou fazer, cara. Se eu vou jogar. Eu vou jogar um Free Fire ali com ele, cara, com o Alexandre. Porque eu prometi, ele veio da invasão do Guina. Você veio da invasão do Guinas, né, Alexandre? Guinão. Quero ver matar na panelinha. Pode crer, vou matar. Tum, tum, tum. Tá bem que esse monitor aqui, ele é grande, cara. Daí, tipo, mesmo com a luz apagada, ó. Dá uma clareada. Ah, o que aconteceu, cara? Cadê a música que eu tava escutando, pô? Aqui, ó. Ei. Fala, tá começando a namorar agora, manda um salve pra ela aí. Larissa Cordeiro. Dá um salve pra Larissa Cordeiro. Eita, pra mim! Tá começando a namorar agora? Vou colocar aquele sonzinho, né, galera? Até a chegada do lobby. Tem esse jogo pra celular? Tem sim, é o PUBG Mobile, o Cariado 57. Versão mobile. Ué? Vai dar pronto aí não? Eu já dei, pô, tu cancelou o bagulho? Não, eu não cancelei não, velho. Tá doidão? Salve, mano, eu ia ver a live, só que tenho que dormir. Pô, de boa, Tranks. Relaxa, meu querido. Bom sono lá, boa live amanhã, velho. É nóis, tamo junto aí, cara. Ô, boca tiriça. Fala. Boca de ramela. Pô, Pia, essa música é muito tesão, mano. Na moral, velho. Não tem jeito não, mano. Canta pra nós aí, canta pra nós. Segura o drop. Canta pra nós. Não. Segura o dropzinho do som, segura o drop, ó. Quero ver dançar. Ó, meu amigo, você é louco, ó. Dança. Não, hoje eu não tô no clima, mano. E aí, Eric Macedo, beleza, meu querido? Seja muito bem-vindo aí, Eric Macedo, meu querido. Seja muito bem-vindo, Eric Macedo. Peraí, cara, deixa eu mudar, deixa eu colocar o som de novo. Boa. Vai dar call agora, aquela hora eu dei a call ali e nós aqui, tomamos aqui, no brioco. Aqui. Ah, cave, pô. Ei, tem um buraco gigante aqui, ó. Tô ligado. Ô, eu conheço ele. Não cai fora, cai dentro do buraco, mas tem que ir para que era certinho, senão você vai bater com a canela ali, vai. Relaxa. Sou bom de cair com paraquedas, pô. E aí, Alex Macedo, como é que você tá, mano? Mano, pega o tolinho pra mim limpar o nariz, por favor. Alcança ali, mano.
Com essa toalhinha. Mano, com essa toalhinha. Na moral, por favor. Ali dentro da mochila, dentro da mochila. Abre a mochila e pega. É que eu levo pra escola, com a toalhinha nele. Dum, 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 dum. Não, abre, abre ali, mano. Eita, mãe, tem uma lá. É, tutorial, você que esperta. Tá grande. Rápido, meu irmão tá tudo melecado de catarro daqui. Meu Deus, que nojo, viado. Caralho, tudo melecado, velho. Eu não vou conseguir, eu não vou conseguir cair lá no buraco, eu vou entrar pela entradinha ali mesmo. Vou entrar por aqui mesmo. Só os bons conseguem cair aqui dentro, né, velho? É, você é o cara. Bora um cafezinho? Pô, um cafezinho, né? Ô, Marcio, pode pôr uma água pra esquentar pra mim, por favor? Opa, gank da minha esposa. Eu já levo, o gank da minha esposa, viado. Eu sou casado, mano. É verdade. Quantos anos? 2 anos que eu tava com ela já, né? 3 anos e pouco. Tá certo. Então, cheguei de carro aqui, mano. Eu que sou o bichão. Não, cheguei de carro, pô. Chego de rapel. Já perdi o carro, já fui lá pra esbaixo, né? Mano. Não, você acha que vale a pena vender o Xbox 360 desbloqueado com HD lotado de jogos pra comprar o PC? Meu amigo, não tenha dúvida disso, cara. O que, que você joga com o Xbox 360, mano? Tipo, de jogo atual, assim? Nada? Essa bosta desse carro não era pra ter perdido, mano. Fui fazer graça, tá ligado? Por que, que eu subi aqui, cara? Uma cabeça de rola. Ei, tem uma mochilinha pra mim? Tem uma mochila 2 pra você aqui, ó. Achei uma 3. Não achei uma 2 aqui já, caralho. Tu nem me oferece a melhor, né? Isso que é brother. Não, você quer o quê, pô? Você não é o bichão, hein, que cai no buraco? Tá chorando por causa de mochila? Não. Isso não é comigo não, pô. Cai no buraco, essas coisas não é comigo. Só porque falei, tá vendo, Zanit? Ô, mano. Mas eu vou pegar um dia da semana, vou trazer live só de PUBG Mobile, cara, pra galera conhecer o meu canal, cara. O que você acha, ô INW? Eu apareço na live, faço comparativo, dou uma carregadinha, porque lá o pai joga, não. Lá, o que eu jogo naquele jogo lá, meu guri. Aí sim, mano, aí sim. É. Tem o Tecnoche, me segura, o que eu faço, mano? Eu brinco com esse cara lá, velho. Você é muito brabo, cara. Ô, pra que você fazer isso, cara? Eu sou brabíssimo, meu guri. Cara, meu Deus, QBZ também aqui tem. Dá pra comprar por quilo, pô. Não vou levar esse bagulho porque eu sei que eu vou chamar car. Como é que tá essa safe aí? Ah, tá de boa. 30 km só. AK aqui. Não, não quero AK não. Bora. Ei, bota no jet aqui, ó. Bora. Pera aí. O importante é manter o foco. É, então. Tem que manter o foco, né? Mas eu quero manter a linha do canal, tipo, com os FPS. Né? Só que eu tenho que trazer uns jogos retrô de vez em quando, cara. De vez em quando eu tenho que fazer um Mario aí pra galera. O único jogo que eu jogava no Xbox era o Dark Souls. É, então, tutoriais. O Xbox 360 já tá meio... Tá ligado? No computador você consegue jogar vários jogos, cara. Depende do computador também, tá ligado? Mas tipo, a maioria dos jogos tipo, mais de boa assim, cara, com computador, mais ou menos, você já consegue jogar. O cara não sabe nem pra onde que vai, velho. Pati! Para! Caralho, enchi meu teclado de catarro, tá tudo grudado nos meus dedos. É, Insanity, cara, eu sou prova viva disso, cara. Quando eu tinha canal de Mario, cara, e eu jogava só Mario, mano, tipo, eu bati mais 60 pessoas assistindo assim, direto, mano, sem invasão, sem nada. Daí, cara, eu comecei a jogar Fortnite, PUBG, esses jogos, cara. Meu amigo. Caiu. Você conhece o Mario, né? Caiu pra, tipo, quase tudo meu público, velho. Foi, tipo, mano. Na moral, tá ligado? Se você não se importa, tipo, tá ligado? Em questão de público, tá ligado? Não dá nada. Eu faço live porque eu gosto também, né, cara? Lógico que eu quero que meu canal cresça e tal. Mas eu quero, tipo, ter uma liberdade, assim, pra jogar. Mas é que eu falo, mano, tem que jogar o jogo do momento. Tipo, PUBG não é o que tem maior view na Twitch, assim, nas principais plataformas de live, assim. Não é o que tem, tipo, mais, como posso dizer, que é mais bem visto pela galera, sabe? Mas tem um público, tipo, razoavelmente grande.
Ah, então, mas eu gosto de jogar o PUBG, tá ligado? Também. Então, e enfim, é um jogo que tu gosta. Tem que jogar um jogo que tu sente bem jogando. Opa, cheguei. E aí? E aí, Press Stark, beleza? Pode falar, pode falar. Eu jogo aquele jogo que tu tá jogando forçado, sabe? Só por... É, não, eu gostava de jogar Mario, mas eu enjoei, cara. Tipo, eu fiquei, tipo, 3 meses fazendo 6, 7 horas de live de Mario todo dia, pia. Todo... É, Mario, passei... Mas tu vai certinho quem é o Mario, né? Ó, oh, mano, essa daí já tá velha já, mano, na moral. É, volta aqui, ó, vamos pelo jet. Vamos de jet ski, porra, ali, a gente entra ali por dentro aqui, ó, vem cá. Tô indo, calma. Faz, Cris. Se eu for comprar um PC, vou ver se monta uma configuração com o Ryzen 3. Ah, então o Ryzen 3 1060 não quer mais nada, né, velho? Mas faz crescer com o único tipo de conteúdo. É, sim, com certeza, Insanity. Tá bombando agora Free Fire e Fortnite. É, então. Exatamente, cara. Ei, tu conhece o Loxa? Loxa? Loxa. Conheço não, mano. Aquele que passou o pau nas coxas. Nossa, mano, você tem umas piadas, nada a ver, né, velho? Essa foi pra você, minha irmã que me ensinou. Deixa eu ver aqui. Tem ninguém. Tô mais bombando, eu preparo Fortnite. Áudio aqui, tá muito baixo, como é que você tá aí, Dix? Beleza, Sound, mano? Voice input. Fala alguma coisa aí. Oi. Caralho, o miczão tá gostoso agora. Deixa eu arrumar aqui a configuração. Foi, bora. Eu já faço, ela já lançou Mario Metroid. É, enjoa demais o Mario, cara. Tipo, sei lá. E tipo, não é nem por causa que enjoa, sabe? Porque é um jogo que é muito repetitivo. PUBG tem muita coisa. Não é, cara. Sabe o que eu comecei a ficar meio de cara com o Mario? Com o Mario? É que tipo, você joga contra boot, tá ligado, velho? É você contra a máquina, tá ligado? Você contra a máquina. Tá certo que é bem difícil, cara. Tipo, os Kaizo é muito difícil, cara. Mas tipo, não é que nem um jogo, tipo, que nem o PUBG, assim, tipo, Fortnite, esses FPS, que é você contra outro player, velho, tá ligado? Que vença o melhor, mano. Tipo, ali você pegou a mecânica do jogo e vai embora. É, tô de boa, é legal tu gastar. Cara, aqui vai ter gente, mano. Aqui vai ter gente, velho. Relaxa. É legal tu dar aquela gastadinha em jogos assim diferentes, tipo, jogos que não é uma plataforma tão bem vista. Sabe? É, ah, sei lá, tá na live. Vai, mano, pô. Acabou a gasosa do bagulho? Aí, ó, o cara tá tirando nossas costas lá, ó. Ó, eu vou morrer. Eu comprei a pedra aqui, que vai pra cá a pedra aqui, ó. Não sabe nadar não. Ah, tu foi. Ah, gostei do lado que tu foi. Deixa eu sozinho aqui, viado. Ah, eu tô correndo, o cara me deu um monte. Olha meu life, pô. Eu já era, viado. Senão o YouTube virou só mais um trabalho chato. Cala a boca, mano. Tá trabalhando live do cara. Ele tá vindo aqui, tá vindo aqui. Vou dar duas na mente. Eu não tenho mira, agora que eu vi. Eu tenho. Aonde que ele tá? Ele tá aqui na minha reta, Fala a localização lá, você não sabe jogar não, porra. Tá do lado do muro, o 195, pô. Não sabe jogar não, mano. 195? Do lado do muro? Aqui nesse murinho aqui, ele tá vendo? Ah, eu vi ele lá, tô vendo ele. Eu tô vendo ele. Tem dois. Tem um pro lado de cá e tem um pro lado de lá. Dele, três. Matei um. Falta o outro. O outro tava lá do lado, pô. Cadê o outro? Você matou? Matou. Ah, beleza. Você matou o cara? Aqui pra cima. Hã? Não, me dá cover. Ele tá aqui em cima do 30, na montanha do 30. Dá cover, mira dele. Não tô nem vendo o cara, pô. Como é que eu vou mirar nele? Não, ele tá lá pra cima, Ele tomou 3 balas de. 4 balas de M4, de M16, tá na merda. Os outros dois já eram, né? Que estavam aqui, né? Não, os daqui, o dele, cada. Se ele me acertar, mandando passe do Ronaldinho. O cara me derrubou. Vem. Tá lá de pé. Eu dei duas nele. Falou, Renan, vou dormir. Oh, valeu, tutoriais. Olha a minha vida. Ah, olha a minha então. O cara vai ficar marcando nós, cara. Vai na cadeia esse filho da puta me marcar. Tá lá, ó, de pé marcando a gente, pô. Como é que não vai marcar? Lógico. Tem uma. Pior que eu não tenho. Derrubaram ele! Vem. Você tem algum kit, algum healer? Eu só tenho duas bandagens, mano. Você tem? Tem. Eu vou te dar um kit. Beleza. Ah, essa fumaceira que eu mandei aí, gostou, né? Boa.
Quadra de pro player, cara. Os caras da live estão bacando pau pra mim agora. Ó, vou te dropar aqui, ó. Rápido, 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 senão eu vou morrer. DJ Andrezinho, cheguei aí, DJ Andrezinho, beleza, mano? Como é que você tá, brother? Ô, oh, bom sono lá pro seu tutoriais. Tchau, vou comer uma coxinha, pode crer, mano. Ô, oh, deixa um pouco de loot pra mim aí, Beto. Eu que matei esse cara, pô. Fui eu que matei esse daí. Sai fora, tá querendo roubar minhas kills aí, ó. Ladrão, tá roubando kill agora, é isso. Pô, pegou é até isso. Meu birico, porra. Quer me fuder, me beija de quatro aqui, corre pra cá, corre pra cá. Peraí, deixa eu usar o birico. Eu tenho tempo, deixa eu ver. Não, vou usar uma bandagem. Vai chegar lá, vai dar cada dano, meu birico. Olha a lambada que tá tirando. Pau. O canal tem horário de live? Por enquanto não tem um horário definido ainda não, filho. Tô trabalhando do que, ô? Eu tô bem, Bocaxinho. Como é assim, Bocaxinho? Eu tô sem trampar agora, no momento. Mas eu sou corretor de imóveis, faço mais umas outras correrias aí. Uhum. Assim mais ou menos. Aí agora eu vou estar cursando administração e já vou estar ajudando minha mãe no trabalho dela. Ela tem duas floriculturas aí, já vou dar uma forcinha com ela. Fazer aí sim. Design art também. Aí sim, tem que dar uma ajuda aí, senão. É, porque a velhona precisa, né, cara? Pode crer. É tudo nas costas dela, tudo depende dela, o bagulho já fica muito pesado pra ela. É isso aí, mano. Continuar pensando desse jeito aí. Você já viu? Claro, pô. Porra, eu sou level troll, mano. Confia, pô. Ah, esqueci, pô. Esqueci, foi mal. Não sei se eu consigo permanecer vivo, mas eu chegar aí vivo, eu consigo. Caralho, aí. Dali dele, dele dole. Peraí, que eu vou rilar aqui, rapidão. Mano, o tanto de tiro que eu acertei desse moleque, eu nunca acertei. Cara, eu tô sem vida. Capa, mano. Tô sem capa, mano. Último capa 1 lá, velho. O loot do cara. Marquei, cara. Mano, eu tô de AK, velho, sem... Cadê os caras que estavam na nossa frente? Não sei, não sei. Eles vão tirando aqui. Eles vão ter que correr pro safe, vamos aproveitar. Essa aqui dá pra ganhar, velho. Só não ficar mocadinho. Tô pegando o cover aqui, ó. Daí... Eu ia matar o maluco, porque ele deitou no chão pra mirar em mim. E eu ataquei a smoke. Quando a smoke começou a coisar, eu corri pro lado e abri a mira. Quando eu vi, ele deitou, mano. Tipo, deitou pra bala do cara. Daí eu falei, ó. Mano, mas eu ia matar ele, tô falando sério, eu ia matar ele. Cadê os caras? Aonde que eles estão? Tô aqui pro lado, tô aqui pro E. Tô com ele, mas ele... Calma, Legião Insana. Ô, calma, beleza, cara? Obrigado aí, brother. É nóis, mano. Legião Insana, tamo junto, velho. Seja bem-vindo aí, Cauã. Cauã Lima. Tá colando bastante gente no live. É, a galerinha chega aí, cara. Uns vai dormir, outros ficam, tá ligado? Uns dão um salve. Só não esquece de deixar o like, galera, beleza? É nóis. Eu esqueci de deixar o meu pra ele. Vou dar o meu na linha da partida. Fico sempre quando eu entro, eu dou, né? Mas às vezes eu esqueci. Tá? Ah, relaxa, pô. Esquenta, tá não. O que tá passando nessa televisão aqui agora? Ih, tá fora do ar o bagulho, mano. Você tá luteando, velho? Isso aí, precisa de um capa, pô. Você achar algum capa por aí? Eu tô já indo usando impossível, porque esse dano vai se dar um dano do cara. Cadê caralho, você? Escutou? Caramba, cara. Que? Meu amigo, velho, que isso, cara. Eu tô podre. Tem um cara de M24 aí, mano, cuidado. Ali pra cima, ali do morro. Ó, ele tá estourando alguém na bola. Tô aqui. Dentro desse copão. Eu vou pegar ele. Aqui dentro. Eu vou pegar ele, tá camperando aqui, ó. Ó. Tem dois! Ah, cara, eu falei pra você que tinha dois. Cara, é só nós ficar no safe ali, velho. Ele me escutou chegando correndo, escutou tu chegando correndo. Eu passei batido, eles não atiraram. Eu tava sem capa, cara. Ah, sem capa é uma bosta de jogar, velho. Ah, cara. Sempre dou like logo no começo. Ô, oh, é nóis, Didi, relaxa, pô. Cadê o Legião Insana no Nick, Cauane? Ô, louco. Pô, vou comprar um capacete, cara. Já vou cair no jogo de capa, já, velho. Não, tá só. Ah, a gente jogou bem essa partida aí, cara. A gente tá evoluindo bem, cara. Você não acha que a gente tá evoluindo, ô Zé Rodela? 7 pessoas, muito obrigado aí pelas 7 pessoas aí que estão assistindo a live, galera. Valeu mesmo, de coração. Porque, ô galera, tá aparecendo uma faixa vermelha aí pra vocês, não? O que é essa faixa vermelha aqui que tá aparecendo, cara?
Tá aparecendo um risco vermelho aí no meio da live, cortado o negócio, parece? Hã? Que é isso, mano? Cara, tem alguma coisa errada com a minha live, mano. Tá um bagulho vermelho no meio da live, cara. Não sei se vocês estão vendo aí, cara. Que merda, cara. Já puxa, pera aí, cara. Tá, tem alguma coisa errada com a minha live, mano. Eu também tô vendo, uma faixinha vermelha aqui. Aham. Uhum. Não sei o que que é, velho. Que palha, mano. Pera aí, galera. Tem que tentar ajeitar essa parada aqui. Por que isso, cara? Deixa eu fazer uma coisa aqui rapidão. Vamos ver essa captura de jogo. Vou colocar outra captura de jogo. Captura de janela, né? Do mesmo jeito, cara, tá aparecendo lá o bagulho. Cheio 24 nessa porra. Pera aí, galera. Tô tentando ajeitar aqui. Mesmo sem tá nada, tá ligado? No jogo. Sem tá o bagulho ali, ó. Tá uma faixa vermelha. Que coisa, velho. Que é esse bagulho aqui? Leva mesmo. Eu já levo ele lá, mano. Sabe o que fazer live? Oi? Minha mulher sabe, claro. Ah, cara, eu quero arrumar isso aqui, pessoal, na moral, velho. Salve aqui pra live. Pera aí, cara. Eu vou parar e começar de novo pra ver o que que dá. Pera aí. Ah, que bosta, cara. Ó, oh, tá essa merda lá. Pera aí. Calma aí, galera. Vou tentar ajeitar aqui e a gente já volta com a live.